apaixonada. Eita, chorência! Ao vivo! Alô? Oi, sou eu. Eu preciso falar com você. O nome disso se chama saudade. Como é que você sabe? Pois é. Você quer um ombro que não passou de um espinho. Agora você quer conforto num corpo mais duro que o chão. Eu lembro que um tempo atrás você disse siga seu caminho. Agora eu te vejo desse jeito, eu faço assim com as mãos. Ah, então é assim, né? Pessoa, meu coração pertence a quem merece ter. Agora siga seu caminho numa boa. Não pense que tô me vingando de você. Em nome de JB Produções, Carlinhos Caissara. O nome disso chama saudade. Como é que você sabe? Pois é. Eu já senti. É ruim, né? Pois é. Você fez comigo. Agora você quer um ombro amigo que não passou de um espinho. Agora você quer conforto num corpo mais duro que o chão. Eu lembro que um tempo atrás você disse siga seu caminho. Agora eu te vejo desse jeito, eu faço assim com as mãos. Ai, então é assim, né? Pessoa, meu coração pertence a quem merece ter. Agora siga seu caminho numa boa. Não pense que tô me vingando de você. Meu coração pertence a outra pessoa. Meu coração pertence a quem merece ter. Agora siga seu caminho numa boa. Não pense que tô me vingando de você.